just staring at your picture, waiting for your call. So unclear, I'm hanging on a notion we could have it all. Time and time again, you tell me to be patient, but we can't let love slip. Pois acredita no seu trabalho, na sua conduta pública. Temos aqui lideranças de muitos municípios do estado de São Paulo, prefeitos, vice-prefeitos, presidentes de câmara, vereadores, associações, sindicatos, o nosso bem jurídico, organizações da hepatite C de importantes municípios do nosso estado. Todos eles, deputado, de uma forma ou de outra, se empenharam em sua eleição, acreditando no que você pode fazer de bom na política do estado e do Brasil. E para que possa alçar, sem dúvida alguma, voos maiores, esses são os seus amigos que vêm te abraçar. Que coordenou a campanha aqui em São Manuel, do prefeito Baroni, ainda dos prefeitos Oswaldinho de Jaú, Menê de Barra Bonita, Bacão de Pratânia. E eu vou nominando aqui alguns prefeitos, obviamente que não puderam chegar ainda a tempo, mas a gente vai nominando, vai convidando a todos para que possam fazer parte da mesa aqui também. Prefeito João Cury de Botucatu, o Cornélio de Garça, ainda o Buxinha de Dois Córregos, o Paulo de Ribeirão Bonito, a Suda de Boituva, o Arlindo de Regente Feijó, Cessé de Taquaribaí, o Luiz César de Tararé, ainda o Ailton representando aí
o prefeito Vanderlei representando o Ailton, prefeito de Itatinga. Ainda nós temos de Mineiros do Tietê, o João, o Marquinhos de Reginópolis, o Isnar de Sarutaiá, ainda o Everton, também de Agudos, de Abel de Lençóis Paulista, o Pancho de Itapuí, o Bulgarelli de Marília, enfim, são os prefeitos que foram convidados e que aqueles que se encontram, por favor, venham conosco compor essa mesa aqui. Chamamos também, se estiverem presentes, os presidentes das câmaras de Samuel, Paulo Zaparoli, também de Itatinga, o Júlio Fogaça, representando os vereadores presentes, os vereadores de Pirassununga, o doutor Atacílio, de Descalvado Pinho, de Ariópolis, o Adriano e de Conchal Newton. O deputado Fernando Capês é o presidente da Frente Parlamentar das Hepatites Virais, defensor dessa causa e que conta com o apoio da ONG, você tem que saber, você tem que curar de São Manuel e também de outras organizações importantes da cidade. Nós chamamos, se estiverem presentes também, o Christian da Saúde em Vida de Campinas, o Demir da Ipatos do Guarujá, da cidade de Guarujá, o Celso Chaves da Capó de Osasco, o Jorge da Revendo a Vida de Limeira e da Ubira de Barretos, são os representantes aí das ONGs que cuidam dos portadores de hepatite C e de outras hepatites do estado de São Paulo. Representando as subsecções aí de OAB, chamamos a doutora Renata Maria Sela de Moura Campos de São Manuel e também o doutor Caio de Dois Córregos. Chamamos o Valdeci, representando aqui a Fiesp, Federação das Indústrias do Estado de São Paulo. E também, para finalizar a mesa aqui, os responsáveis pelo trabalho do deputado Fernando Capês aqui em São Manuel, em muitas cidades da região, mais de 100 cidades da região, o doutor Silvio e também o Chico Matucci. Enquanto a mesa se acomoda aqui, nós vamos dando sequência a este evento, a esta festa de confraternização que está sendo promovida aqui em São Manuel. E inicialmente nós queremos dizer, deputado Fernando Capês, depois de toda essa emoção com a sua chegada em São Manuel, gostaria de dizer que estão aqui representando a força política de São Manuel e também a força política das demais cidades da região, né? Muitas pessoas que trabalharam de uma forma comprometida para que você obtivesse êxito nesse projeto político. Fernando Capês está acima de partidos, é uma pessoa que tem muito ainda a crescer e a se destacar na política do estado de São Paulo e do Brasil. Um profissional bem sucedido, procurador de justiça, autor de livros da área jurídica por demais reconhecidos, é um homem público notável pela sua simplicidade, lealdade, objetividade e, sobretudo, pelo seu comprometimento pelas causas municipalistas. Com certeza, o Dr. José Silvio e o Chico Martucci acertaram quando o trouxeram para São Manuel, nossa cidade, que você já adotou e que já pôde ajudar com uma ambulância e também com o recurso de 150 mil que já chegou, já se encontra nos cofres da prefeitura, né, Baroni? Que servirá para o recapeamento ali de parte da rua Dr. Júlio de Faria. São Manuel foi o centro de um grandioso trabalho regional de sua campanha, envolvendo as forças políticas e sociais de duas centenas de municípios, através do empenho do Chico, do Dr. José Silvio e de toda uma equipe formada por amigos. Um trabalho que pode ser desenvolvido com comprometimento absoluto, com êxito, e São Manuel, obviamente, que está orgulhosa disso. Bira de Barretos, eu já anunciei, estou convidando para que venha também compor a nossa mesa aqui, e o Paulinho Perúcio de Tararé. Paulinho Perúcio.
delegados de polícia do município de São Manuel, doutora Ana Carolina, doutor Mário Toniato, por favor, também, para que possam compor a mesa. Eu também gostaria de citar alguns vereadores que tiveram envolvidos nessa campanha, muitos deles também presentes aqui: o Cícero de Agudos, o Adriano de Ariópolis, o Gordinho de Assis, a Rosângela de Avaré, o Jairo de Barra Bonita, o Décio de Boituva, o Reinaldinho de Botucatu, a Marcela de Buri, o Nelson de Catanduva, Wagner de Alcides de Cerquilho, o Nilton de Conchal, o Pinho de Descalvado, Júlio Fogaça de Tatinga, presente aqui também, ainda o Elcio de Pereiras, o Otacílio de Piracinunga, o Joacir de Platina, o Enio de Pratânia, o Júnior de Lençóis Paulista, o Betão de Regente Feijó e ainda o presidente da Câmara de Capão Bonito. Se eu deixei de nominar algum vereador que também fez parte dessa equipe que tanto ajudou o deputado Fernando Capês a conquistar aí seus quase 215 mil votos, a terceira colocação no estado de São Paulo, sintam-se também agradecidos nesse momento. Eu vou pedir para todos os presentes, inclusive a mesa, para que possam tomar assento aí nas cadeiras aqui. E já começo, antes da fala das autoridades aqui presentes, com agradecimento do vereador do Buca. O vereador Buca, por favor, também, para compor a nossa mesa aqui. Estou convidando para compor. Tem um agradecimento feito pelo vereador Buca através de um ofício, cumprimentando o deputado Fernando Capês pela eleição e agradecendo de antemão já aquilo que foi destinado para o município, que é um compromisso não só com o município de São Manuel, mas com outros compromissos, com as outras cidades aqui presentes, deputado Fernando Capês, que já de pronto, já liberou, já chegou para o município uma ambulância e R$150 mil que foram destinados ao município de São Manuel. Dinheiro já está na conta, o prefeito Paroni já pode gastar, né? Então, vereador Buca, agradecendo. Secretário de Segurança Municipal da vizinha cidade de Botucatu, também doutor Adjair de Campos, por favor, venha conosco aqui compor a mesa. A gente, na medida do possível, vai convidando as autoridades aqui presentes, são bastante. Desculpe alguma falha que vier a ocorrer. Gostaria também de citar a presença, já aqui também, do vereador Anísio José Petti, vereador aqui de São Manuel, presente, obrigado pela presença também. Vice-prefeito Wilson também aqui presente. Presente aqui, nós agradecemos também a sua presença, o vice-prefeito de São Manuel, o Wilson, aqui também presente. Bom, nesse momento, pessoal, os integrantes da mesa também. Chico me cobra aqui, o Wagner de Cerquilho. E o Alcides Denadai, também. E Jairo da Barra. Aqui sempre cabe mais um, a gente vai acomodando aqui. Pedimos então aos integrantes da mesa que também tomem assento aqui, porque vamos ouvir agora, nesse momento, o Chico Matus, que é o presidente da ONG Você Tem Que Saber, Você Tem Que Curar, e também o Chico, juntamente com o Zé Silva, que juntamente com o Dr. Paolo e outros integrantes aqui, foram os responsáveis pela coordenação da campanha do deputado Fernando Capês, não só em São Manuel, como também em toda a região, em mais de uma centena de municípios de toda a região. Com vocês, Chico Matu.
Boa noite a todos. Um grande prazer estar aqui falando com vocês, de São Manuel para São Manuel, de São Manuel para a região. Eu acho, primeiramente, Tony, obrigado, parabéns pela apresentação, obrigado por todos aqui. Nós representamos o movimento social das hepatites virais, né? Só queria explicar o porquê esse link da nossa ONG, da hepatite C, porque nós nunca tivemos cargos públicos e nunca pleiteamos, né? Quando a gente vê muita gente reunida em torno disso, é bom fazer um minuto e meio de explicação. Com licença um pouco de todos. Nós conhecemos o deputado Fernando Capês no final de 2007, na cidade de Mogi das Cruzes, quando o tenente Aristides Florindo acabara de perder o seu filho Eric, de 22 anos, vitimado pelo vírus da hepatite C. Fomos lá, ele nos encontrou em São Paulo, nos levou para Mogi, ainda com o celular de seu filho, chorando, fazia 15 dias que ele tinha perdido o filho. E fomos fazer uma palestra lá em Mogi para a polícia militar. 2-3 mil militares, capitão Samensati, né? No clube de campo da polícia militar. O deputado Fernando Capês, no seu primeiro mandato, o primeiro ano do seu primeiro mandato, estava lá fazendo uma palestra também. Fomos apresentados pelo tenente Aristides Florindo e... De lá para cá, muita coisa aconteceu. Eu disse até para o Zé Silvio, que estava comigo naquele sábado ensolarado, Zé, cadê o Zé? Vem aqui. Falei, Zé, mais um deputado para a gente, né? O movimento social não pode ter, né, muita ligação assim. Falou, não, o Capês é famoso, tem muito livro publicado, é procurador de justiça. Falei, e daí, né? Então, coisas normais, nada... Mas ele se mostrou, primeiro, uma pessoa atenciosa. Depois, uma pessoa amiga. E depois uma pessoa tarefeira, né? Fizemos a palestra e em um ano de convivência ele acabara de ser empossado o presidente da Frente Parlamentar das Hepatites Virais, com o Geraldo Alckmin presidindo a sessão na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Flavinho estava lá, com muito orgulho. Então eu disse, Zé Silvio, nós precisamos fazer alguma coisa a mais por ele. Ele fez 90 mil votos, é um homem que tem muita força, uma postura retilínea na política, e assim foi. Então, em 3 anos de convivência, a gente pôde avaliar nele objetividade, simplicidade, é um parlamentar que não enrola, tem uma postura retilínea na vida pessoal, e isso nos motivou, né, Zé Silvio? Fazemos justiça e rodamos aí os... No fim, ele acabou nos colocando para trabalhar nas cidades, né, Valdecê? Né, sobre envolvemos o movimento social que está aqui. Bom, então esse é o nosso link. Nós temos aqui o movimento social das ONGs aqui, viu, Capês? Nós temos Campinas aqui com o Christian, nós temos Osasco aqui com o Celso Chaves, está aqui, nós temos Barretos com o Bira, aquele é o Bira? Está lá o Bira, nós temos o Jorge de Limeira, greve, cidade não sei, foi muito bem votado também, quem tem? O Sucuri de Guarujá, temos a força das hepatites virais aqui, e temos prefeitos amigos, o Oswaldo de Jaú, que fez campanha com a gente de hepatite C, a Assunta, que é a prefeita nossa linda de Boituva, que fez várias campanhas conosco, né, Paula? Fizemos, e outros prefeitos amigos, Cornélio de Garça, 3 lá, né, Cornélio? O presidente da Câmara, Juninho Fogaça, lá, 2 em Itatinga, né? E o Paulo Perusso, quando fizemos uma palestra lá, prefeito de Itararé, fizemos há uns meses atrás, nosso amigo Paulo, enfim. E o Marcão da Prata está faltando, está marcado para janeiro ou fevereiro, mas enfim. Eu gostaria, o Nenê da Barra, 2 ou 3, levamos médicos do Albert Einstein lá, né, Nenê? Bom, eu não quero cometer injustiça, eu quero agradecer primeiro a minha família, está a minha mulher Angélica lá, as minhas irmãs estão aí, a Mônica, a Tina, o meu pai Pascoal, viu, Cornélio? Está aí, e não vou me alongar, só quero agradecer, dizer da importância desse link, dizer que nós temos uma postura inalienável pelo portador de hepatite C. A nossa missão é pressionar o Ministério da Saúde a investir mais na área das hepatites, ou seja, dar verba para o SUS para tratar pessoas de graça, doutor Candido, como é o que está sendo feito. Como é que a gente fomenta a nossa missão? Com o apoio dos mais expressivos, né, segmentos que formam a sociedade brasileira. A Rede Globo, o SESI, a Fiesp, representando o Paulo Scarfi, está aqui o Valdecir, levanta, Valdecir, com a salva de Paulo Valdecir, um parceiro nosso da Fiesp, representando o Paulo Scarfi nesse momento, dentre outros que nos fazem. Obrigado, Capês, pela sua amizade, eu tenho a certeza que nós vamos continuar construindo o seu caminho para você alçar voos maiores. É só isso que eu tenho que dizer, não posso me alongar mais, um abraço, um beijo, e todo São Manuel me conhece. O
sem falar muito, mas que deu o recado, né, Paulo? Abraço pra vocês. Obrigado, Tony. Bom, essa é uma noite de confraternização, de agradecimento, inclusive. Vou pedir um pouquinho de paciência para vocês, porque a gente tem que nominar as pessoas que estiveram com o deputado Fernando Capês nessa campanha. Em nome do deputado Fernando Capês, do Chico, do Zé Silva, gostaria de agradecer a todos que acreditaram ser perfeitamente possível elegermos político com compromisso com a ética, a seriedade e o bem comum. Muitas dessas pessoas que iremos nominar durante esta solenidade encontram-se aqui presentes e nós gostaríamos de agradecer o Jorge Greve de Araras, o Admir, que trabalhou nos municípios de Tietê, Capivari, Rio das Pedras, Águas de São Pedro e São Pedro, Dr. Silvio, presidente da OAB de Tatuí, Dr. Nilton de Taquarivaí, o Federal de Santa Cruz das Palmeiras, o Alex Dantas de Santa Bárbara do Oeste, o Sargento Carlos de Sorocaba, o Marcelo Mauro de Porto Feliz, Dr. Rui da Faculdade Marechal Rondon de São Manuel, de São José do Rio Preto, o Assis do Sebrae, a Silvana da Prefeitura, a Aparecida Cunha, secretária da Saúde, e o Luciano, professor da FAMERP, o Paulinho Talatico, de São Carlos, o Ricardo Destro, da Bristal, de São Paulo, a Fernanda, de Santa Rita, do Passa Quatro, o Sargento Jeová, de Santa Cruz, do Rio Pardo, vice-prefeitos, o Totó, de Ribeirão Bonito, Zequinha, de Barra Bonita, Altair, de Agudos, e o Vição, de São Manuel, de Promissão, Mendonça e Admir, Cristiane e Evânia, de Presidente Prudente, de Pratânia, o Zé Roberto, o Luiz Paulo, de Porto Ferreira, o André Braga e o Carlão, o Ayrton de Piratininga, o João Henrique, equipe de Piracicaba, PM Júlio César de Pereiras, Dr. Benedito Mursa de Pederneiras, Nilton, equipe de Paraguaçu Paulista, de Pamital, o Hernani, de Ourinhos, o Benedito, de Cajubi, o Marcelo, o Rafael Ruiz de Olímpia, de Mirassol, o Cassim, de Mineiro de Tietê, a Dálida Meneghel, ainda o Tiago, Miriam e Dona Bete Delcio de Martinópolis, Dr. Celso Madonese, o Levi Érico de Lins, do Instituto Ananeri, o proprietário Anderson, o diretor Paulo, que desenvolveram um trabalho envolvendo diversos municípios, Areópolis, Pederneiras, Lençóis, Borborema, Marília, Duatina, Pederneiras, Iacanga, Guitinga, Itápolis, São José do Rio Preto e São Manuel, de Jaú, Dr. Júlio César, presidente da OAB, Rodolfo de Jales, o Paulinho Perúcio e a equipe de Tararé, de Itapeva, o Clodoaldo, doutor Everaldo e Gomercino de Itapetininga, o Gilberto de Bitinga, e dois corvos, o Walter, chefe de gabinete, o Rodrigo de Cerqueira César, o Júlio César de Catanduva, Maiane, estudante de Capão Bonito, o doutor Chalete, doutor Hernani de Cândido Mota, o Vanderlei de Cafelândia, tá no fim, gente, a Lívia Marques de Bragança Paulista, da cidade de Botucatu, o Chavari, doutora Jair, o capitão Semensati, o Paulo Renato, o Vanderlei, o Brito, o Odilei, PMs Mário e Antônio, doutor Celso Olindo, o delegado de polícia, e o doutor Antônio Soares Neto, delegado seccional, e ainda o alemão. De Bebedouro, o doutor Fernando Galvão e Adriana Galvão. De Bauru, o doutor Crivelli Osmir, doutor Marizete, presidente da OAB de Barra Bonita, o Josiel, que trabalhou em 8 cidades na região de Macatuba, doutor Galvão de Atibaia, presidente da terceira idade, o Aderbal da Rota das Bandeiras, que trabalhou em 17 cidades, Marcelo Mariano, da cidade de Avaré. Se a gente esqueceu de alguém, sinta-se também agradecido, porque sem vocês, obviamente, que o Capês não teria, não conquistaria essa expressiva votação, porque vocês foram a bandeira, né, do deputado Fernando Capês, carregando aí o seu nome para que a população pudesse votar numa pessoa íntegra, honesta, uma pessoa comprometida com as causas da população do estado de São Paulo. E nesse momento, eu, após os agradecimentos, na sequência das falas,
Eu convido o coordenador da campanha do deputado Fernando Capês aqui no município de São Manuel, o ex-prefeito Flavinho Silva, para que também possa falar a todos vocês. E da oposição. Boa noite a todos. Quero primeiramente, em nome do nosso prefeito anfitrião aqui, Tarcílio Barone Júnior, cumprimentar todos os prefeitos aqui presentes, cumprimentar os vereadores presentes, vice-prefeitos, presidente de câmaras, cumprimentar aqui todos os nossos diretores, outras pessoas que direto e indiretamente colaboraram com a campanha do Fernando Capês, não só em São Manuel, mas em toda a região. E dizer do orgulho que nós temos de poder fazer parte, né, dessa campanha vitoriosa, onde todos vocês foram responsáveis para que o deputado pudesse alcançar aí seus 214 mil votos, o terceiro mais votado do estado. E curiosamente, São Manuel foi a terceira cidade mais votada também do deputado, percentualmente. E a gente queria agradecer a todas as pessoas da nossa equipe aqui de São Manuel que trabalharam diuturnamente para que nós pudéssemos alcançar aqui os nossos 2.500 votos e cumprimentar cada um de vocês. Voto cai de um em um e cada voto que vocês conseguiram e conquistaram, eu tenho certeza que vai ser honrado pelo deputado na Assembleia Legislativa, junto aos prefeitos. Muitos não puderam estar presentes, mas tenho certeza que com a capacidade, com a vontade e com a garra do deputado, ele vai poder abrir muitas portas para que a nossa região, através dos nossos prefeitos, possam conquistar o espaço e trazer uma vida melhor para as pessoas que residem nos nossos municípios. Então, deputado, é um prazer muito grande fazer parte de toda essa equipe. Nós trabalhamos bastante. E eu tenho certeza que o deputado ficou contente com toda a votação em que todos nós pudemos arrumar. Foi um trabalho muito difícil, com pouco dinheiro, né, deputado? Com pouco dinheiro, mas com muita luta. Mas foi um trabalho vitorioso, gente. O deputado falava que ele esperava ser os 160 mil votos. Foi até modesto, né? Superou e muito a expectativa do que o deputado esperava. Nós esperávamos um pouquinho, até um pouco mais, né? Mas chegou. Mas antes de encerrar, eu queria que as nossas Fernandetes ou Capezetes, como é que você quer que chama? Elas queriam fazer uma homenagem para você e foi ideia delas. Eu gostaria que elas viessem até aqui à frente, rapidinho. Uma homenagem muito simples, singela, mas que marca o nome do deputado Fernando Capês. E elas vão adentrar aqui, cada uma representando para a Capezada de São Manuel, que trabalharam com Capês e fizeram uma homenagem com o nome do Fernando Capês. Obrigado a vocês pela ideia, pelo apoio. Ele sempre trabalha pensando no cidadão e luta pelos direitos da nossa população. São ele a dignidade, justiça seu ideal e também a sua marca de deputado estadual. Capês é capaz por tudo que ele já fez. Tá na hora. Fernando Capês, São Paulo quer justiça outra vez. 45.700, Fernando Capês, pra deputado estadual. Vamos se mostrando, pessoal, lá. Agradecer a ideia que vocês deram. Fazer uma simples homenagem, Capês, pra marcar. Eu acho que vendo o coração delas aqui, ó, o nome de Fernando Capês, gravando aí o início de uma grande história que começa a se construir a partir de agora, a partir dos próximos anos. Nós vamos ter muito contato com o Capês e tenho uma certeza que ele vai poder cumprir.
Mas não poderia deixar, como fiz hoje também, no rádio, de agradecer todos aqueles deputados, né, que obtiveram voto em São Manuel, que ajudaram São Manuel, mas não poderia deixar, como já fiz isso no rádio, de agradecer ao deputado João Melão. Teve uma votação expressiva em São Manuel, um deputado que ajudou muito. E que, infelizmente, não teve êxito nesta eleição, mas ele foi extremamente importante para São Manuel, ajudou muito São Manuel, e por isso ele foi reconhecido. Como o Capete também foi reconhecido pelo São Manuelense, pela votação expressiva que teve aqui, pelo trabalho que já fez, iniciamos, conhecemos ele, infelizmente, em 2007. Poderíamos ter conhecido um pouquinho antes e talvez conseguíssemos mais coisas com o Capês. Eu tenho certeza que o Capês vai ser o representante de todos nós na Assembleia Legislativa, junto ao governo estadual, e muitas conquistas nós teremos com o apoio do deputado. Então, para não me alongar, quero mais uma vez agradecer a cada um de vocês, a todos vocês de todas as cidades, cidades longínquas aqui, viu? 400 quilômetros, 500 quilômetros, vieram aqui para prestigiar deputado Fernando Capês, na campanha que foi coordenada pelo Chico, pelo Zé Silva, por toda a nossa equipe aqui, e que realmente, importante que vocês saibam, nessas mais de 200 cidades coordenadas pelo Chico e pelo Zé, foram conquistados mais de 50 mil votos para o deputado Fernando Capês, o suficiente, 260, mais 50 foram os 210, nós chegamos lá. Então, obrigado mais uma vez a todos vocês, que Deus abençoe, que Deus proteja, e que Deus ilumine a todos nós, que nós possamos, nesses próximos 4 anos, conquistar as nossas metas, os nossos objetivos, em prol dos nossos munícipes. Obrigado. Eu passo a palavra nesse momento. Antes, eu gostaria de anunciar a presença também do vereador João Paulo Piovan, aqui de São Manuel, também presente aqui. E chamar, Chico está me chamando a atenção, por favor, convida aqui o Marcos Poncla, um artista global, assessor do deputado Fernando Capês, e também o Claudinho, que são assessores do deputado Fernando Capês, para que compareça aqui também, junto com o pessoal aqui, que compõe a nossa mesa aqui. Ailton, prefeito de Itatinga, também, por favor. O pessoal vai chegando e a gente vai ajeitando aqui, por favor, também, para compor a nossa mesa aqui. Nesse momento, vamos ouvir, então, o prefeito de São Manuel, Tarcílio Baroni Júnior. Cumprimentar o prefeito Tatinho, meu amigo. Tá bom. Sejam as minhas primeiras palavras de saudação a essa plateia maravilhosa. Capês, não é Palmeiras e Corinthians, mas a casa está cheia. Meus amigos, como anfitrião destacado que fui, para dar boas-vindas para os nossos prefeitos e para as autoridades que nos prestigiam, gostaria imensamente de começar saudando os nossos colegas prefeitos, numa homenagem muito feliz, singela e carinhosa. Eu quero, na pessoa do prefeito de Garça, Cornélio, saudar todos os prefeitos aqui presentes, porque nós temos uma história muito grande com o seu pai, Julinho, que é o nosso amigo desde o início do MDB, nas histórias maravilhosas das Diretas Já. Na pessoa do vereador Buca, conhecido como Laércio, nosso aniversariante do dia de hoje, Buca. Quero saudar todos os vereadores presentes, ex-vereadores, políticos presentes, pessoas que congregam, os clubes de serviço, os clubes filantrópicos, enfim, todas as pessoas que participam
felizmente, dessa concentração. Muito bem cuidado essa recepção. Vou repetir aquilo que disse na Rádio Clube hoje, sobre a sua pessoa, sobre a sua história e sobre a providência divina. Hoje é um dia muito importante para São Manuel. Hoje é o dia da bandeira. E a sua vida é verde, amarela, azul e branco. Verde da esperança, amarelo da riqueza, azul da beleza e branco da pureza. Essa é a sua história. Capês, a sua palavra, Fernando Capês, são constituídos de 13 letras, representado por 13 meninos da sua comunidade, e você bem sabe que 13 é o número da sorte. Outra coincidência é outra providência. Você vem em São Manuel no dia que a sua verba é creditada na conta da prefeitura, para nós realizarmos aqui o recap de uma importante via de acesso de São Manuel. Outra coisa, Capês, que eu gostaria de falar a você. Alguém um dia, muito especial, nos apresentou a você. Depois tivemos a felicidade de participar do seu aniversário, junto com grandes nomes do Ministério Público e da sua origem, e onde estavam todos os familiares, inclusive os nossos. E você teve a oportunidade, no seu dia do seu aniversário, de usar da palavra e agradecer a presença de todas as pessoas que estavam lá. Eu fiquei muito feliz e fiquei muito entusiasmado com o seu procedimento quando você se dirigiu especialmente e especificamente à sua família constituída e contou toda a história da sua vida, do seu pai, da sua origem, com muito orgulho. E ali eu fiquei conhecendo um homem bom. E aquilo que eu repito sempre, que o filósofo Platão, que foi um filósofo político, dizia que nós temos que ser administrados pelos bons para não ser administrados pelos maus. E nós sabemos que você é uma pessoa muito boa. Que bom não é ser importante, Capês. O importante é ser bom. E você é uma pessoa boa. E me referi hoje, ainda contando uma história. O de Santos está aí? O de Santos está por aí? Tá, o de Santos está aí. Nós estávamos dando uma palestra na Faculdade Anchieta, em Perus, administrado pelo falecido e amigo Padre Charbonneau, que você conheceu. Eu e o de Santos fez uma palestra. Logo em seguida foi a minha. A hora que eu terminei a minha referência, que eu coloquei a família em primeiro lugar, o Padre Charbonneau me chamou e disse assim: Barone, você colocou a família acima da religião? E eu respondi ao Padre Charbonneau: eu não. Quem colocou foi Deus, porque antes de entregar seus filhos aos homens, Deus organizou uma família. E ali eu vi pintado, lembrando do Padre Charbonneau, a figura do nosso grande deputado Fernando Capês, que tivemos orgulho de participar hoje na sua reeleição. Outra coisa que a providência divina coloca nesse momento: você recebeu em São Manuel números pares de votação. Você recebeu 2.468 votos em São Manuel. Sabe por quê? Porque você vai ficar a par das nossas solicitações junto ao governo de São Paulo. Essa é a grande realidade e a grande colocação de coincidência feliz que a providência divina nos prepara nesse momento. Isso é interessante, essas colocações, porque nada acontece sem um mecanismo. Dentro da circunferência de valores, do espiral de conquista, eu tenho certeza que nós temos lá hoje um representante que vai lutar pelos interesses, não só de São Manuel, mas de todos os prefeitos que estão aqui e de toda a região que está presente. Capês, o Denner e o de Santos, eu vou falar o que você quer, de Santos. Eu quero que você fale
Barone, não esqueça de falar aquilo sobre o que é um discurso. Eu vou falar, para descontrair o momento. Que o discurso é comparado a um vestido de mulher. Ele não pode ser muito curto, que provoque os homens, e nem tão longo que os decepcione. Obrigado, parabéns, felicidades a você. Gostaria também de chamar a doutora Michela, delegada de polícia aqui de São Manuel. Por favor, apareça aqui também, fazer parte da mesa de autoridades. E o Gordinho, que é vereador na cidade de Assis, também. E a gente vai apertando, sempre cabe mais um, sem problema algum. Após a fala do prefeito Barone, a gente vai reservar a fala aos demais prefeitos aqui presentes, que nos dão a honra da sua presença, dizendo a cada um deles, por favor, para que, dentro de um minuto, para que possam fazer a sua saudação aí ao deputado Fernando Capês. E eu começo pelo prefeito Cornélio, da cidade de Garça. Boa noite a todas as senhoras, todos os senhores, jovens. Permitam-me, para não ser cansativo e repetitivo, as pessoas do ex-prefeito Flavinho, do professor Barone, saudar todos os demais colegas, prefeitos, lideranças, autoridades aqui já nominadas pelo cerimonial na mesa e também aqui na nossa plateia. Agradecer primeiramente a Deus, o verdadeiro dono do poder, por mais esta oportunidade que permite estarmos reunidos, participando de um ato tão importante. Depois dessa pleia de oradores que me antecedeu, é difícil acrescentar alguma coisa. Mas gostaria de agradecer as palavras do Barone, que é um grande amigo do meu pai, temos um grande carinho para com ele, para com a sua esposa, a nossa primeira dama que aqui está. Em nome da mesma, saúdo todas as senhoras, as mulheres, as verdadeiras donas também do poder que estão aqui representadas. A nossa história com o Capês, vou tentar me virar nos 30 para não ser gongado, mas nós conhecemos o Capês através de um grande amigo, Chico Martus, que tão logo assumimos a prefeitura o ano passado, tivemos a oportunidade de desenvolver várias ações de prevenção à hepatite C, através de um outro amigo comum, também Chico Vieira, amigo meu de muitos anos, que ficou 9 meses internado numa UTI em São Paulo, recebeu 2 transplantes de fígado, o primeiro infectado, ficou várias oportunidades à beira da morte, a gente até brinca que ele esteve com São Pedro várias vezes e voltou. Talvez não porque São Pedro tenha visto na ficha dele de ser corintiano, mas acho que a ficha dele estava um pouco pesada, ele tinha que aliviar um pouco mais aqui embaixo e nos devolveu. E através daí, realizamos essas gestões e o Chico nos disse, ó, tem um deputado que pode ajudar, uma demanda que nós tínhamos há mais de 10 anos em Garça, que seria a construção de uma rede de galerias de águas pluviais que beneficiariam 1.000 pessoas. E vários parlamentares, infelizmente é notório na política, ninguém gosta de fazer nada que fica escondido embaixo da terra. E até o dia que eu fiz a solicitação e o deputado nos confirmou e assinamos o convênio no Palácio, ele nunca me perguntou por que você vai fazer uma obra que não vai aparecer. Foi a partir desse momento, deputado, que o senhor também já nos começou a cativar pela sua ação, fora o seu currículo retilíneo, probo, honrado, e demonstrando que existe sim pessoas de bem na política, que a política é uma coisa bonita quando se faz com P maiúsculo, quando não se age de forma politiqueira. Por isso que nós tivemos a oportunidade de conhecê-lo e através desse seu gesto, Chico Martucci, nós levamos esse melhoramento para essas famílias e as obras já se encontram concluídas. Teremos a honra de recebê-lo em Garça tão logo sua disputadíssima agenda o permita e tenho certeza de que com essas lideranças que aqui estão presentes, não temos a pretensão de lançá-la a nenhum outro cargo, mesmo porque Vossa Excelência já tem o principal mandato, que é aquele existente no Estado Democrático de Direito, que é o mandato popular, outorgado pelo povo nas urnas, como São Manuel e muitos outros municípios do Estado de São Paulo,
que lhe legaram essa expressiva votação. Mas certamente com essa energia positiva, eu acho que a corrente é forte, poderá ser até ungido a sumo pontífice, se for o caso. E nós também gostaríamos, encerrando já, fazer publicamente o convite a um outro grande amigo, me permita considerá-lo, apesar de tê-lo conhecido apenas por duas vezes, que é o seu Pascoal Martucci, pai do nosso amigo Chico Martucci, que na década de 50, deputado, vestiu a gloriosa jaqueta do Garça Futebol Clube e fez um gol de bicicleta naquela época. E melhor ainda, existem testemunhas oculares do fato até hoje, e não são pescadores. Um grande abraço a todos, que Deus combine com essa reunião de forma positiva. E com certeza muitas outras conquistas virão para os nossos municípios, com o nosso embaixador Fernando Capês. Um abraço a todos. Eu convido agora o presidente Oswaldo, da cidade de Jaú. Muito boa noite a todos, Eu queria agradecer muito também a Deus por essa reunião aqui com todos os prefeitos, com o nosso deputado. Quero saudar a primeira-dama, dona Vera, em nome de... Quero saudar todas as mulheres aqui também presentes, ao meu querido amigo Baroni, os nossos prefeitos, Clavinho, e ao nosso querido aqui deputado reeleito, com todo o mérito, com toda a sua grandiosidade. E hoje a gente fala, Chico, que eu quero também falar em seu nome, essa importante causa que você defende, que é uma das bandeiras que o nosso querido deputado defende. Ontem, na nossa cidade, cidade de Jaú, nós temos um hospital oncológico e nós entregamos para, junto com o Instituto Nacional do Câncer, o terceiro relatório de incidência de base populacional da cidade. Só tem Campinas, São Paulo e Jaú. E a quinta incidência hoje do câncer é do aparelho digestivo, e um dos tumores localizados é o hepatoma, que ocorre nos pacientes que são portadores de hepatite C. Então a gente vê o quanto é importante isso, prevenção, a incidência, para a gente possamos ter novas atitudes, para que a gente não chegue até o transplante, que é tão difícil e é tão necessitado no nosso país. Então, essa bandeira sua, essa bandeira junto também às nossas praças, nossos policiais militares, que tive a oportunidade junto a você, na Associação de Subtenentes e Sargentos do Estado de São Paulo, onde você foi homenageado, saber da sua bandeira e da sua luta que você faz junto às prefeituras e a toda a comunidade que nós temos e a sociedade do Estado de São Paulo. Quero agradecer a todo o empenho que tem dado aos prefeitos, a todas as comunidades, e dizer: estamos em pé à ordem para ajudá-la. E é claro que precisamos muito da ajuda de deputados tão competentes e tão focados no bem maior, que é a população. Muito obrigado, que Deus abençoe e ilumine os seus caminhos. Um abraço a todos. Gostaria também de registrar a presença aqui do Cícero Pernambuco, vereador da cidade de Agudos. Obrigado pela presença. E também da doutora Cristiane, delegada de polícia de Mairiporã. Cristiano, doutor Cristiano, letra do Zé Silvio, não é fácil. Convido agora o prefeito da nossa vizinha cidade de Barra Bonita, o Nenê, também, que possa fazer a sua saudação ao deputado Fernando Capês. Boa noite a todos, boa noite a todas. Gostaria de agradecer o convite de estar aqui nessa noite tão gostosa, recepcionando esse grande homem público que é o deputado Fernando Capês. Que orgulho para o Brasil, para o estado de São Paulo e para a nossa região ter um homem público igual Fernando Capês. Sério, dedicado, companheiro e humilde. Passaram as eleições, tivemos contatos com o deputado Fernando Capês e a primeira coisa que ele me disse: Nenê, assim que eu puder, o mais rápido possível, vou estar aí na sua cidade, na sua região, para agradecer os votos e
assumir o meu compromisso de ajudar os municípios a melhorar a qualidade de vida para a população. É isso que nós precisamos. Homens públicos desta linha, linha séria, e que eu precisei da sua ajuda recentemente. Nós somos condenados no município de Barra Bonita, num distrito industrial que grande parte não possuía a infraestrutura, e uma ação civil pública que corria há mais de 15 anos condenou o município a, em caráter de imediato, construir toda a infraestrutura necessária. Sem orçamento, com dificuldades na arrecadação, procuramos Fernando Capês, que o único caminho seria um contato urgente no governo do estado, na Casa Civil. De pronto, ele me pediu: traga o projeto mostrando valor e a infraestrutura necessária. No dia seguinte, estava com o projeto, entreguei em suas mãos, e em 4 dias foi marcada uma audiência com o Dr. Marrei, chefe da Casa Civil. Naquela oportunidade, mostrei as nossas necessidades, e o chefe da Casa Civil, Dr. Marrei, disse: prefeito, nós vamos fazer de tudo para atender o seu pedido. Primeiro, pela necessidade real, e segundo, por atender um pedido desse grande homem público que é Fernando Capês. Esse elogio do chefe da Casa Civil, um dos homens mais respeitados do estado de São Paulo, Dr. Marrei, mostra quem é esse amigo que a nossa região ganhou. Eu só tenho a agradecer a Deus por ter conquistado esta amizade sincera, e posso dizer: deputado, conte com a gente o que for preciso. Um grande abraço a todos e muito obrigado. Nós temos aí na sequência o presidente da Câmara de Itatinga, vereador Júlio Fogaça, e também o Christian, que vai aqui falar em nome dos movimentos sociais de Campinas. Eu peço 1 minuto cada um para que possa fazer a sua menção aí ao deputado Fernando Capês, a começar pelo Júlio, presidente da Câmara da cidade de Itatinga. 1 minuto é muito pouco para falarmos do Fernando Capês, mas nós vamos tentar. Boa noite a todos, boa noite a todas, a todas as autoridades aqui presentes, e as quais eu saúdo na pessoa exatamente do nosso deputado Fernando Capês. É muito fácil falar do Fernando Capês. Eu diria aqui muito rapidamente que, como advogado e criminalista, quando fazia os meus júris, eu estava acostumado a debater diretamente com o Ministério Público. E com isso eu ganhei uma admiração, eu passei a ter uma admiração grande pelo Ministério Público. Mesmo porque nesses debates a gente sempre foi respeitado, não é? Ali naquele momento que nós estávamos desenvolvendo a nossa profissão. Mas eu gostaria de trazer, Fernando Capês, nosso deputado, um abraço de toda a população de Itatinga. Com certeza, nós temos aqui, que chegou um pouquinho, já se faz presente, o nosso prefeito Ailton. E eu só tenho aqui que agradecer ao Martucci e principalmente ao nosso prefeito Ailton, que foi quem disse assim: olha, nós precisamos, eu quero que você, na qualidade de advogado e presidente da Câmara, apoie o Fernando Capês, porque ele é do Ministério Público e realmente vocês vão se entender melhor. Aí realmente recebi um convite do Martucci e nós encampamos essa ideia na nossa cidade de Itatinga. E eu posso dizer que a cidade toda está agradecida por nós termos tido essa oportunidade de ajudar a elegê-lo deputado estadual pela segunda vez. E é obviamente que eu vejo muito mais, eu vislumbro ali na frente a possibilidade, porque eu estive, é o meu primeiro mandato de vereador, e com toda certeza eu vou ser alguém que vai estar lá buscando coisas para a cidade, benefícios para a cidade. Eu digo aqui a todos os municípios, a todas as câmaras, que se puderem, inaugure uma escola do legislativo, porque é um novo papel, é uma nova cara que nós estamos dando para o legislativo. Que você sai daquela coisa de só legislar
para você também participar efetivamente da educação da população. Parabéns, Fernando Capês, parabéns, e eu agradeço realmente a oportunidade de ter apoiado Vossa Excelência nessa eleição. Parabéns. Bem, eu convido nesse momento, antes da fala do deputado Fernando Capês, o Christian. O Christian, da cidade de Campinas, ele está nesta oportunidade representando todos os movimentos sociais, todas as ONGs de hepatites virais aí do estado de São Paulo, e irá falar também, deixando aqui o seu reconhecimento, a sua mensagem ao deputado Fernando Capês. Bom, primeiro é agradecer realmente a oportunidade de estar aqui e a oportunidade de dizer que as associações são pessoas que realmente lutam por ideal de um mundo melhor, que acredita que com o seu esforço, com seus ideais, com seus pensamentos e a união de tudo isso, leva-se ao mundo melhor. Então, eu quero assim sempre lembrar que dentro desse conceito, todas aquelas pessoas que têm ideal, que têm perfil, que lutam por algo melhor e acreditam numa ideia em busca do melhor, a gente do movimento das hepatites virais agradece de ter essas pessoas. Então, o Fernando Capês é uma pessoa que vem demonstrando esse tipo de perfil. E a gente vê que a nossa batalha, ela é difícil, ela é árdua e depende do esforço de cada um. E quando temos essa oportunidade, nós agradecemos de poder ter conhecido e de trazê-lo para essa batalha. Porque, às vezes, um desconhecido, ou seja, um vírus, um problema alheio, a gente não está se preocupando. Mas a realidade, nós precisamos de pessoas na sociedade que se preocupem não só com ele, mas com o problema de todos nós. Cada um tem um problema, e se nós tivermos uma sociedade comprometida em auxiliar essas pessoas menos favorecidas, é aí que vale a pena ser um cidadão. Então, Fernando Capês, nós abraçamos você no movimento das hepatites virais e agradecemos mais uma vez por ter uma pessoa como você, com os nossos ideais e que briga por um mundo melhor. Muito obrigado e parabéns pela sua vitória. Também agradecemos a presença do vereador Israel Grando, da cidade de Cerquilho. Bem, nesse momento então, é chegada a hora de nós podermos ouvir o deputado estadual, o terceiro mais votado do estado de São Paulo, uma votação espetacular, 214.592 votos. Com vocês, o deputado Fernando Capês. Em primeiro lugar, quero dizer da minha alegria. Eu estou me sentindo feliz como uma criança que recebe um presente de aniversário ou de Natal. A diferença é que esse é um presente imaterial, que é o carinho, que é o calor, que é a amizade, que é o amor, que é o sentimento. Eu não posso deixar, por mais que eu queira controlar o tempo, eu vou controlar, eu prometo que eu não vou falar muito, mas eu não posso deixar de referir nominalmente às pessoas que aqui vieram, pelo menos aquelas que aqui se encontram descritas, e em seu nome cumprimentar a todos os presentes. Eu quero, Tuca, vem aqui. Eu quero, em nome da Tuca, dessas meninas que estão aqui, cumprimentar e homenagear todos os colaboradores anônimos
que com seu esforço, com sua dedicação, com a sua renúncia, pediam e buscavam o voto quando eu não estava vendo, longe dos meus olhos, se sacrificando. Ninguém chega a mais de 200 mil votos numa campanha para deputado estadual, que todos sabem, é dificílima. Foram quase 2 mil candidatos. Se não fizer uma campanha com os amigos, o prefeito Baroni fala, e como sempre fala muito bem, homem culto, inteligente, que eu fiz uma homenagem à minha família no meu aniversário. Mas num certo sentido da palavra, vocês passaram a ser a minha família. Porque lutaram por mim. Porque brigaram por mim. E eu posso dizer, e faço questão de dizer, eu vou consumir minha última gota de suor para devolver em dobro essa dedicação, esse esforço, esse trabalho. Dá um abraço, um beijo em cada uma dessas meninas. Vamos cumprimentar o Ravengar. Vamos cumprimentar todas as equipes que trabalharam, suaram a camisa. Vamos agradecer, não é, Valdeci? As pessoas que com trabalho prepararam estas mesas, limparam este local, estão nos servindo, trazendo à nossa mesa o pão que compartilhamos nesta noite, e que vão permanecer aqui depois que nós formos embora, terminando de arrumar o local. Os membros da Guarda Municipal que se encontram aqui, garantindo a nossa segurança, protegendo os próprios do município. E assim, eu falo com muita emoção. Eu só procuro fazer o bem. Eu procuro construir o meu caminho. Eu não destruo. Eu não difamo. Eu não falo mal. Eu simplesmente estendo a mão e caminho lado a lado, construindo e buscando objetivos comuns. Tenho certeza que eu serei um tarefeiro, não um deputado que do alto de 215 mil votos se monta numa soberba e fica inacessível. Eu serei o soldado mais raso de um exército. Eu estarei aqui para atender prefeitos, vereadores, para fazer com que as verbas públicas cheguem ao seu destino, como chegou a galeria pluvial em Garça, e virão outras, como chegarão esses municípios, como será asfaltada a via pública Júlio de Faria, da rua Júlio de Faria, como chegou a ambulância. E cada vez que eu consigo atuar dessa maneira, meu coração chora de emoção. Eu não quero louros, eu não quero glória, eu não quero nada disso. Eu quero que as pessoas que sofriam com a inundação quando chovia, fiquem agora felizes. Quero que aquela criança que ficava doente, não fique mais. E quero colocar um pequeno tijolo na construção de um país melhor e de um país mais justo. E é com base nessa premissa que eu quero aqui saudar os nossos anfitriões, querido prefeito Tarsilo Baroni Júnior, dona Vera, que faz aniversário dia 22, né? Eu também faço aniversário dia 22.
22 de março, mas fazemos no mesmo dia. Quero aqui cumprimentar a Maju, a Paula, a bonita e danada, a Tina, minha irmãzinha querida. Cumprimentar todas as pessoas aqui presentes, as mulheres, na pessoa destas queridas representantes do sexo feminino. Quero aqui cumprimentar o ex-prefeito Flavinho. Há 2 meses da eleição, nesse mesmo local, Flavinho reuniu as entidades, reuniu os amigos e demos uma largada com o compromisso de atingir um determinado patamar. Ele disse que ficou decepcionado, porque ele esperava mais. Eu digo que São Manuel superou em muito as minhas expectativas. Lágrimas vertiam de meus olhos quando eu vi a votação que tive em São Manuel. Quero aqui, na sequência, saudar o prefeito de Botucatu, João Cury Neto, na pessoa do seu secretário municipal de segurança. Tá aí o João? Ô, João querido, que honra. Senta aqui na minha cadeira, vem aqui. Quero saudar vocês, João Cury Neto, parabenizar aqui o secretário Adjair e o trabalho que você tem realizado, uma política nova, uma liderança importante do nosso partido, político moderno. E assim como o Barone, como o Flavinho, o que eu puder fazer para o seu município será mera retribuição, mera gratidão, nada mais do que uma obrigação ética e moral de quem tem um coração agradecido e que sabe reconhecer. Meu querido prefeito César Perúcio, tô vendo ele lá, só virei para dizer que eu estou seguindo aqui uma ordem que o Chico colocou. Se eu pudesse, eu nominaria todos ao mesmo tempo, tá certo? Querido César Perúcio, como o Chico Martucci, como o Flavinho, tem o olho na nuca. Nós tivemos aquela reunião no gabinete da prefeitura, que foi uma reunião de trabalho, não foi uma reunião eleitoral, em que eu fui lá como deputado e não como candidato, e que estava reunido todo o município fazendo postulações, e nós pudemos dar as respostas. Nem todas foram atendidas, mas a nossa parte nós sempre fazemos: levar as demandas com rapidez, com inteligência, com articulação. Eu me lembro, a presidente da OAB de Itapecerica da Serra pediu uma delegacia da mulher. A periferia de São Paulo está muito violenta. A mulher sofre com todo tipo de violência e covardia e é escravizada dentro da sua casa por maridos, muitas vezes num drama social, tomados pelo alcoolismo, pela dependência química, pela prepotência, pela violência. E ela queria uma delegacia da mulher. E 3 deputados, Perus, tinham tentado e não conseguiam. Eu fui e ouvi a resposta: deputado, eu vou dizer para o senhor o que eu disse aos 3 outros, não temos efetivo, não dá para fazer. Eu falei: e se nós fizermos dessa maneira, deslocar um plantão para cá num determinado dia? Boa ideia, vamos fazer desta maneira. E hoje está instalada lá a delegacia com ampla frequência e ela está muito agradecida. Então nós procuramos pensar as soluções, articular. Quando um prefeito, um vereador conversa comigo, eu paro, eu presto atenção, eu me concentro, eu olho nos olhos, e quando a pessoa está falando, eu já pego o telefone e falo: ele está distraído, não estou ligando, para buscar a solução muitas vezes na mesma hora. É assim que eu trabalho, sou hiperativo. Segundo Marcos Ploga, grande humorista global, 50 décadas de humorismo, amigo do Chico Anísio, ele disse que é o Spa Fernando Capês, trabalhando comigo emagrece. E assim é, 6 da manhã até de madrugada. Coitado do meu cunhado, está doente, está com depressão, está com gastrite, não aguentou o pique. Muito bem. Quero aqui também, prefeito Tatinho, Ailton, cadê o Ailton? Grande Ailton, que estivemos lá, lembramos dos tempos em que eu ia para a fazenda do Titi Vise, parava em Tatinga,
uma reunião muito importante também, de coração, obrigado, disponha na gente, vamos trabalhar juntos. Prefeita Assunta de Boituva, lá naquele barco maravilhoso, com o nosso anfitrião Nenê, pudemos conversar e vamos trabalhar juntos sim. O Boituva compareceu em peso aqui, vamos arregaçar as mangas, não tem segredo. Falaram para mim quando fui candidato a primeira vez: você vai quebrar a cara, que você não entende nada de política. Eu falei: bom, eu não entendo de política, é verdade, nunca fui político, mas eu entendo de ser humano. Eu dou atenção para as pessoas, eu presto atenção nas pessoas e eu procuro me sacrificar e trabalhar por elas. É isso que eu vou fazer. E tem dado certo. Queria também cumprimentar o Marcos, prefeito Pratânia, grande Marcos também. Tivemos juntos, almoçamos juntos, no seu gabinete, estamos trabalhando. Muito obrigado pelo comparecimento. Nosso querido Cornélio, que me deu, prefeito de Garça, que me deu uma honra singular. Entregou nas minhas mãos o futuro profissional de seu filho, porque deu a mim a primazia de me entregar pela primeira vez a sua carteira de advogado, conseguida com a aprovação pelas profissionais que eu concurso para entrar na Ordem dos Advogados do Brasil e ser habilitado profissionalmente como advogado, cuja família é maravilhosa, nosso sempre deputado Julinho, que deu sim essa placa muito justa ao nosso Pascoal. Cadê o Pascoal? Grande craque, já vai voltar, jogou com o Thales no Corinthians, começou jogando no Garça, foi campeão, fez gol de placa. E digo mais uma coisa, o Pelé fez um gol de placa contra o Jabaquara, jogando na Vila Belmiro, e não foi filmado, mas foi reconstituído eletronicamente. Eu faço aqui um desafio, uma proposta. Eu vou chamar um amigo meu, que foi sócio do Mandic, que introduziu a internet no Brasil. Vamos reconstruir o gol do Pascoal eletronicamente, colocar na internet? Chico, fica lançado, você vai me lembrar esse desafio, e nós vamos reconstruir este gol por meio eletrônico. Já é o meu primeiro compromisso aqui com Garça. Quero aqui também o Ailton de Itatinga, eu já falei. Aqui ao meu lado, o prefeito Nenê de Barra Bonita. Nenê, nós somos sim na chefia da Casa Civil. Você me pediu e eu marquei a reunião 2 dias depois. Nós ficamos ali sentados. Procurador Marrei, que é o chefe da Casa Civil, foi o Procurador-Geral de Justiça, chefe do Ministério Público por 3 vezes, em 3 oportunidades distintas. Foi secretário da Justiça, secretário de Negócios Jurídicos, secretário-chefe da Casa Civil e seria ministro da Justiça caso José Serra ganhasse a presidência da República e ministro do Supremo. É um homem duro, um homem de poucas palavras. Eu retribuo o elogio que você me fez, que ele me confidenciou. E não fez segredo, por isso eu vou dizer. Ele ficou fascinado, admirado pela dignidade que transpira dos seus poros, que está no seu olhar, e pela maneira como você se portou, conversou, expôs e mostrou aquilo que você realmente é. Foi um privilégio te conhecer, vou agradecer sempre ao Chico Martucci isso, e serei sempre seu devedor e um trabalhador, um operário de Barra Bonita. Quero também cumprimentar o nosso querido Dr. Osvaldo, prefeito de Jaú. Aonde eu passo, só ouço referências positivas a seu respeito. Eu estou tão feliz com o quadro de prefeitos do estado de São Paulo atual, política moderna, eficiente, fabuloso. É uma emoção e uma tranquilidade para todas as pessoas. Eu quero aqui também cumprimentar todos os advogados do Brasil, meus colegas, meus amigos, profissão do Jolinho Fogaça, na pessoa da doutora Renata Sela, está escrito aqui Renata Alba, ainda bem que eu conheço, Renata Sela, e a letra é do Zé Silvio, marido dela, presidente da OAB de São Manuel, tá certo? Então, cumprimentar também a todos os advogados. Quero aqui
fazer uma homenagem singular à Fiesp, parceira da ONG, você tem que saber, você tem que curar, na pessoa do Valdeci Monteiro. Que homem fantástico, como ele trabalhou, como ele se empenhou, como ele se doa, uma pessoa maravilhosa. Onde está o Valdeci? Valdeci está aí? Eu estava olhando para você e você disse, é, eu não vim de terno. Não é isso não. Eu achei linda e maravilhosa esta sua camisa. Eu estava focado nela. Obrigado, parabéns de coração. Você é um amigo, mais do que um amigo. O sentimento que eu tenho por você. Quero cumprimentar também Dr. Toniati, querido delegado de polícia de São Manuel, nos prestigiando. O Celso de Osasco, o Christian, que falou tão bem, tão bonito, aqui em Campinas, do grupo Vontade de Viver. Doutora Ana Carolina, delegada de São Manuel, filha do nosso querido Brito. O delegado de Mariporã, doutor Cristiano, veio até aqui, faz um trabalho fantástico. Como sua mãe, seu pai vestiram a camisa em Martinópolis, como trabalharam, que coisa bonita, que coisa emocionante, como me enche de responsabilidade esses heróis desta eleição. Essa vitória é nossa, essa vitória não é minha, eu não tenho que ter orgulho de nada, nós temos que ter orgulho, vocês são vencedores. Vocês são bons demais. Eu tive menos de 30 mil votos no interior na última eleição. Nesta foram quase 100 mil votos. É brincadeira, mais do que triplicamos. Parabéns, querido Cristiano. Carlos, doutor Geraldo, prefeito de Pratânia. Delegado de Pratânia, muito bem, prefeito de Pratânia, está aqui ao meu lado. Mas esse é o Eduardo, são amigos, importante é que eles têm um coração maravilhoso e eu os amo. É o doutor Geraldo, delegado de Pratânia, ninguém vai me derrubar não. Doutora Michela, da Delegacia da Mulher, aqui presente também. Deixa uma coisa, Marcos, que letra é essa aqui? Doutor Geraldo, que letra que está aqui, por favor? Não, P? É um P, né? Muito bem, mas vamos prosseguir. Só alegria e muita felicidade. Quero também cumprimentar. É o P que está aqui. Eu quero cumprimentar também o Edmir. Grande Edmir do Guarujá. Dei um livro para a Maetê. Desejo a ela toda sorte na carreira. O Sucuri, que veio para cá. Grande Sucuri, cujo veneno é o amor, é a lealdade, é a amizade. Mário Poato, vamos derrubar aquele veto, Poato. Chávari, que leão o Chávari também, que trabalho maravilhoso. Zé Aurélio e o Cláudio lá de Alvaré. O Paolo e o Eduardo, que trabalho que vocês fizeram, meu irmão. Vocês são loucos. Para trabalhar desse jeito tem que ser louco. Marcos Denner, de Santos. Queria comentar o Regis também, que estudou com a minha esposa, está aqui presente, nos prestigiando, grande amigo. Doutor Celso Lindo, delegado de Botucatu, aqui presente. Agora vem bonitinho, delegado, polícia aqui. Queria também cumprimentar o Marcos. Seccional. Doutor Antônio da Seccional está aqui. Doutor Antônio Mavadeza está aí. Gostaria de cumprimentar o doutor Antônio para vir aqui à frente, representando toda a polícia civil. Excepcional delegado de polícia. Aqueles que não o conhecem, eu sugiro irem a uma locadora e pegar o DVD da série Harry Callahan, que é o grande policial, tá certo? E é uma honra muito grande estar aqui presente. Nós estamos juntos, querido. Muito bem. Queria também... Ai, cabeça, está longa a saudação, mas não posso esquecer. E olha, peço, se eu pudesse, eu me ajoelharia pedindo perdão àqueles que porventura... deixei de citar ou de mencionar o nome. Não é por intenção. Perdoem, aqui a gente está olhando tudo. Então, se eu esqueci de alguém, de antemão peço desculpas. Quero aqui...
Odilei Félix e os Baixinhos de São Manuel. É isso mesmo? Tá escrito agora? Os Baixinhos estão aí? Parabéns a todos! É um X isso aqui? É um X, vamos lá. Vamos em frente. Muito bem. Olha, eu quero agora citar os vereadores. Buca, fazendo aniversário hoje, Buca. Parabéns, Bucão. Cadê o Pernambuco? Grande Pernambuco. Cissão, tá escrito aqui Cícero de Agudos, mas eu sei que você é o Pernambuco, corintiano. Teve no meu gabinete, tava saindo apressado. Tinha um compromisso, tava saindo apressado. Eu prometi buscar minhas filhas no colégio. Sempre que eu posso, eu vou buscar no colégio e faço lição com elas. E quando a lição é difícil, eu até já faço o problema, já tiro dela os problemas. Diz que não deve fazer isso, mas eu faço, não adianta. Eu mimo mesmo. E o Pernambuco estava lá, eu estava saindo, ele falou, tô chateado, Capês. Falei, por quê? O pessoal aqui não me tratou direito. Eu falei, então agora é o seguinte, avisa lá que eu não vou mais buscar minhas filhas hoje. E nós vamos conversar, ficamos uma hora ali, proseando. Uma satisfação. Companheiro meu não fica pelo caminho. Companheiro meu não marca a hora para falar comigo. Companheiro meu chega e entra na minha sala, porque a minha sala é a sala dos meus companheiros também. E assim eu fiz com você. Eu quero comentar também o Adriano de Areópolis. Vereador Adriano, tá lá fora. O Gordinho de Assis. Cadê? Que não justifica o apelido. Parabéns. Rosângela de Avaré. Jairo de Barra Bonita. Jairão, boa, querido. Décio de Boituva veio com a Assunta. Assunta veio com a turma toda aí. Reinaldinho de Botucatu. Marcela de Buri. Nelson Catanduva. Cerquilho, Wagner e Alcides de Nadai estão aí? Por favor, os dois estão aí, né? Tem que vir pra cima. Nilton de Conchal. O Pinho de... Ô, Nilton. Foi naquele hotel bonito que nós encontramos, que eu te falei. Pinho de Descalvado, grande Pinho, 1.200 votos de Descalvado. Júlio Fogaça de Itatinga. João Paulo, São Manuel. Elcio de Pereiras. Otacílio de Pirassununga, meu colega de Ministério Público, vereador. Tivemos uma votação, vou usar um adjetivo, que minhas filhas vieram com essa moda agora, lá do colégio. Foi uma votação ignorante. Foi brincadeira o que tivemos de voto lá. Joacir de Platina, Enio de Pratânia, Júnior de Lençóis Paulistas, Reinaldo de Botucatu, Betão de Regente Feijó e presidente da Câmara de Capão Bonito. Certamente, se deixei de falar de alguém, se puderem avisar o Tony Forte, que não é fraco não, para que ele possa me comunicar e eu fazer justiça. Eu quero dizer a vocês e deixar claro o seguinte: se eu pudesse, ninguém ia interpretar isso como um gesto de demagogia, porque eu já estou eleito, eu me ajoelharia aqui. Me ajoelharia aqui para lembrar a nossa pequenez e insignificância diante do Criador. Para lembrar que somos apenas pessoas humanas, passíveis de falhas, de erros. Eu não quero aqui ostentar o dom da perfeição. Sou um ser humano. Tenho minhas contradições, tenho minhas virtudes, tenho meus defeitos. Mas entre as virtudes certamente está de reconhecer os amigos onde eles se encontram. Eu quero caminhar ao lado de vocês, não apenas esses 4 anos, eu quero caminhar ao lado de vocês durante toda a minha trajetória. Eu quero caminhar com vocês, sejam prefeitos,
ex-prefeitos, deputados, vereadores. Eu quero caminhar com os amigos, fazer a política junto com os amigos. Como um dia eu conheci o Chico Martucci, admirei a sua vida, a sua história, assim como dos amigos Zé Silvio, Eduardo, Paolo, e eles acreditaram em mim, e nós trabalhamos juntos com sinceridade, com objetivo, e atingimos as nossas metas. Que aqueles que, como eu, acreditam em Deus, que no momento próprio, oportuno, isolado, façam a sua oração, agradeçam esse momento de vitória e peçam para que nossos caminhos estejam sempre iluminados. Se vocês puderem, hoje à noite ou amanhã, leiam o Salmo 91. E com o Salmo 91, caminhem a sua trajetória. Não se incomodem com aqueles que pretendem colocar pedras nos seus caminhos. Eles não triunfarão. Deus é por nós. Ninguém será contra nós. Obrigado e vamos juntos em frente. Agradecemos a presença de todos vocês aqui. Permaneçam aqui nesse ambiente agradável, onde vocês vão poder aí conversar, manter um relacionamento ainda mais direto com o nosso deputado Fernando Capês. Obrigado a todos pela presença. Ele sempre trabalha pensando no cidadão e luta pelos direitos da nossa população. Seu lema é dignidade, justiça, seu ideal, e também a sua marca de deputado estadual. A Cruz é capaz por tudo que ele já fez. Tá na hora de cantar, é Fernando Capês. São Paulo quer justiça outra vez. 45.700, Fernando Capês. Pra deputado estadual, a gente vota em quem fez. 45.700, Fernando Capês. Ele sempre trabalha pensando no cidadão e luta pelos direitos da nossa população. Seu lema é dignidade, justiça, seu ideal, e também a sua marca de deputado estadual. Capês é capaz por tudo que ele já fez. Tá na hora de votar em Fernando Capês. São Paulo quer justiça outra vez. 45.700, Fernando Capês. Pra deputado estadual, a gente vota em quem fez. 45.700, Fernando Capês. Fernando Capês. Pra deputado estadual, a gente vota em quem fez. 45.700, Fernando Capês. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Desde a prefeitura até a ponta dos vermelhos ali. É, a verba já está em conta, por exemplo, quer dizer, na próxima semana de vermelho iniciá-la. E também, uma ambulância já veio para o município, destinada também, com intervenção do deputado Fernando Capês. E essa festa nada mais foi o quê? Foi um reconhecimento que o deputado está tendo
com seus eleitores, com a sua equipe de trabalho, o que torna um compromisso e uma responsabilidade maior de ambas as partes. Muito obrigado pela sua participação, que mensagem você quer deixar? Ah, eu acho que o deputado tem que continuar da maneira como ele é, né? E não muda de jeito nenhum, e continue auxiliando, ajudando. Eu sempre digo o seguinte, o deputado Fernando Capês hoje é imprescindível na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Por todos os motivos, eu não vou enumerar aqui, mas eu tenho essa convicção de que é uma pessoa, um político forte, da linha do deputado Fernando Capês, é imprescindível para que as coisas caminhem bem na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo e, consequentemente, no governo do Estado de São Paulo. Boa noite, estamos aqui com o Thiago Ribeiro, presidente do PSDB de Rondonópolis, que partiu a contra-ofensa do deputado Fernando Capês. Thiago Ribeiro, presidente do PSDB de Rondonópolis, qual é o seu relacionamento que você pode dizer sobre o deputado? Eu conheci o Fernando Capês, também sou assessor aqui, do Elvin. Fiquei muito feliz de conhecer, porque inclusive passou por mim em casa uma recepção para eles. É, pessoa digna, séria, competente, para mim um político de carreira, uma pessoa dessa qualidade, nós temos que apoiá-lo, trabalhar em prol das candidaturas dele e espero que seja, tenha patamar melhores, porque depende do candidato a deputado, a gente não trabalha. É um cara sério, é um homem de trabalho. Conheci e gostei demais dele na sociedade. Muito obrigado pela participação, senhor Ribeiro. Que mensagem você deixa aqui? Obrigado, digo eu, e eu deixo para ele uma mensagem seguinte. Continua nesse caminho que já iniciou o seu passaporte. É um deputado novo, um deputado cheio de vida, cheio de esperança. E Valdir, o nosso amigo Mário Paulo. O PSDB é um partido que não faz as coisas por fazer, faz pelas pessoas, com carinho especial para a gente. E isso a gente vê no deputado Fernando Capês. Boa noite, estamos aqui com o presidente do nosso presidente. Presidente, você tem que saber se tem que tirar. Um dos responsáveis que eu quero saber que nós estamos tendo aqui hoje é o deputado Fernando Capês. Chico Martins, qual o seu relacionamento com o deputado? Obrigado, Denner, Edson e Souza, nosso amigo São Manuel. Nós conhecemos o deputado Fernando Capês numa palestra em Mogi das Cruzes, no ano de 2007, por conta do falecimento precocemente de uma vida de 22 anos, o Eric, que era filho do Aristides Corino, intendente. Fomos fazer uma palestra para confortá-lo. Estava lá o Fernando Capês, fizemos uma amizade já no final de 2007. Em um ano ele mostrou toda a sua objetividade, clareza de ideias e amizade. Tarefeiro. Ficou presidente da Frente Parlamentar de Patrícia Virais. O Patrício, atuante, ficou nosso amigo. E nós pudemos, nesses 3 anos, de 2007 a 2010, percorrer o Estado de São Paulo defendendo a área jurídica dele, com ele, e juntamente a Hepatite C. Ficou uma grande confiança na gente, nós uma boa amizade e confiança com ele, e culminou com a realização da campanha que nós fizemos de São Manuel, de 226 municípios, concluindo com em torno de 60 mil votos aí nesses municípios. Né? Você concentra com o São Manuel, isso tem que ter uma e você, pelo desejo, pelo favor, sim, todas as pessoas, porque ele ainda não tinha tido a oportunidade de conhecer São Manuel, a região e várias cidades. Ele foi um deputado que em 2006 fez 90 mil votos. Desses 90 mil, 25 estavam no interior, no oeste da capital, na Grande São Paulo. Agora, em 2010, ele triplicou o número de votos, fez 100 mil votos no interior e 25 quadruplicou, né, fazendo 215. Então, esse apreço vem do relacionamento. Eu acho que uma boa amizade vale mais que o meu cabo eleitoral. Nós temos que ter muita sabe disso. Nós temos um compromisso, eu creio, que inalienável com ele. Chico Martins, nós ficamos hoje, tanto com você na Barra Bonita, numa grande festa que teve lá, e outro aqui, novamente, com o deputado Fernando Capês. É uma coisa rara se ver um deputado que foi eleito, ele com a votação que ele teve, vir agradecer aos eleitores que estiveram com ele na campanha, a participação que tiveram. É uma auspiciosa demonstração de um homem municipalista, ou seja,
convicto, que tem atenção para com os municípios, que olha no olho das pessoas, que procura entender o que o município necessita para ele procurar viabilizar com um tarifeiro que é, comprovadamente, junto às esferas maiores do governo estadual, atender aquelas demandas do município, ou totalmente ou parcialmente. E se caso não conseguir atender, que é o mais importante de tudo, ele de pronto fala, não consegui e não enrola. Isso que nos cativa no CAPEIS, isso que nos impulsiona a procurar fazer, criar-se cada vez voos maiores, com a ajuda de todos os amigos, com toda a simplicidade, sem querer ocupar espaço de ninguém, mas porém com toda a verdade no nosso coração. Eu vou terminar com mensagem desse deputado. Dizendo que informar e ser informado é um direito inalienável do homem de todos os tempos. Né? Essa informação quero passar. Amizade, devoção e, sobretudo, de amor a Deus. Obrigado.